Já falei isso duas vezes hoje, mas eu vou voltar aqui a repetir porque é uma situação realmente importante. O Cueva se envolveu mais uma vez em polêmica, aliás, uma situação lamentável, né? Ele foi flagrado numa festa em Lima, no Peru, sem máscara, bebendo e fumando com seus amigos, não respeitando o protocolo de segurança. O técnico Ricardo Gareca ficou muito irritado, mas mesmo assim perdoou e escalou o Cueva, que está enfrentando o Brasil. Poxa, o Cueva, que surpresa, hein? É um negócio assim que choca. Imaginava todo mundo, menos o Cueva. Disciplinado o Cueva, né, Vanessa? É impressionante. Vamos nos atualizar um pouco mais. Márcio Reis, que é disciplinado. Diga, Márcio. Muito boa noite, Vanderlei Nogueira. Que você que acompanha aqui o Intervalo Inteligente da Jovem Pan. Vamos falar do Campeonato Brasileiro, que teve sua rodada já encerrada nessa quinta-feira. O América empatou em 0-0 com... trabajadores vulnerables junto con sus familias normalmente quedan excluidos del acceso a programas nacionales. Muitos migrantes e trabalhadores vulneráveis e suas famílias são geralmente excluídos do acesso a programas nacionais de promoção da saúde, prevenção de doenças, tratamento e assistência, bem como dos planos de proteção financeira e serviços psicossociais. Segundo o Bispo de Roma, este é um dos muitos casos da filosofia do descarte que nos acostumamos a impor em nossa sociedade. Uma exclusão que complica a detecção precoce, execução de testes, diagnósticos, rastreamento de contatos e busca de assistência médica para a Covid-19 aos refugiados e imigrantes, e assim aumenta o risco de surtos nessas populações. No centro da emergência trabalhista pré-existente, agravada pela pandemia. Ele enumera os dados causados pela falta de medidas de proteção social diante do impacto da Covid-19.